Olá, eu sou o Breno da Cometa Assistência Técnica. Em Belo Horizonte, quem precisa de conserto de geladeira já tem solução sem dor de cabeça. Estamos oferecendo um desconto especial para quem age rápido. Imagine a cena. Você chega em casa, encontra a geladeira falhando e pensa em como salvar suas compras. Nós resolvemos isso por você com atendimento ágil em domicílio e um valor promocional exclusivo para quem aproveitar hoje. Ligue agora e chame o técnico. Cometa Assistência Técnica, telefone 31 98909 1038.